Certo? Oi? Quer tudo? Vou botar um pouquinho aqui.
Roda aí. Melhor. Camila? É, a ideia. A ideia é que a emenda de um e de outro aqui no. Peraí. Vou pegar um pouco antes, tá? É. A ideia musical foi diferente de um e no. Oi? Antes ainda. É, tem uma folga que você fez aqui, ó. Quer ver, ó? Certo? Dá essa folga pra frente. É. Tá? Eu dou o sinal.